A temporada de 2020 já começou para o futebol profissional e o Estádio Albertão foi lembrado. Houve uma vistoria no Gigante da Redenção, mas se depender dos torcedores, eles esperam que pelo menos essa promessa possa sair do papel. A gente espera que realmente agora saia do papel, né? Porque sempre teve essas reuniões, né? E a gente fica meio assim. Mas de antemão a gente já vê um lado positivo, porque está chamando as partes com antecedente, chamando bombeiro, está chamando a questão da polícia militar, as torcidas e os dirigentes. Torcer que saia do papel com antecedência, né, que foi dado início, e torcer para que saia tudo do papel. O River é um dos mais interessados nesta vistoria no Estádio Albertão. O motivo? O calendário do time tricolor, com competições nacionais. O gerente de futebol do River, Mazinho Patrão, espera que tudo esteja dentro das normas para que os torcedores possam acompanhar de perto os jogos do time tricolor. É importante também a boa intenção do governo do estado, através da Fundesp, de dotar o Albertão das condições necessárias para receber as competições que o River vai disputar. O ano de 2020 é um ano muito importante para o River, devido ao calendário que vai ter. E é importante também para o estado do Piauí, para a cidade de Teresina, apresentar um bom palco para esses jogos. Representando a Federação de Futebol do Piauí, o vice-presidente Sérgio Araújo também destaca a importância das reformas no Estádio Albertão. Nós elencamos os pontos que a gente discorda da situação, com os vestiários, o calor, a depredação dos banheiros. Existem outros elementos também que a diretoria está pensando em colocar no estádio, para que a gente possa, ouvindo a torcida, ouvindo o pessoal, fazer esse trabalho já de uma maneira definitiva. Os bombeiros participaram, viram a situação que pode ser feita para que a gente possa melhorar a capacidade do estádio e deixá-lo dentro de uma capacidade nominal importante dentro do meio que a gente trabalha. E isso é interessante também que a imprensa possa participar e ver esses itens que nós elencamos, para ver se a gente junto pode corrigir alguns problemas e ter um estádio bem melhor. O Estádio Albertão é a principal praça esportiva, principalmente para o futebol profissional e também para o futebol amador. Várias competições irão acontecer em 2020, desde o estadual a competições nacionais. Copa do Brasil, Copa do Nordeste e Campeonato Brasileiro da Série D. A boa notícia é que o presidente da Fundesp garantiu que a capacidade hoje de 3.500 torcedores vai passar para 20 até 25 mil torcedores. Assim, os torcedores do River e do Altos poderão acompanhar suas equipes em competições nacionais. A nossa intenção é que a prioridade no momento é melhorar as condições de vestiário e aumentar a capacidade do estádio. Para isso, nós estamos resolvendo alguns problemas de segurança, né, detectados pelo Corpo de Bombeiro, para que a gente possa fazer as alterações, fazer as reformas, para que no próximo laudo do Corpo de Bombeiro aumente a capacidade para 25, 20 e poucos mil públicos aqui no Estádio Alberto. Também chamamos as torcidas organizadas, vamos chamar também, né, para uma reunião, para que a gente também se envolva na preservação da nossa maior praça esportiva, que é o Albertão. Vamos fazer a reforma, vamos fazer as alterações, mas também chamar o compromisso das torcidas, dos clubes, da população em geral, para a conservação do nosso estádio. Enquanto a bola não rola, o Estádio Albertão vai passando por manutenção, principalmente no gramado, para que no dia 12 de janeiro ele possa estar pronto para a bola rolar na abertura do Campeonato Piauiense.